Se abalou, meio ao confronto de infinitas forças, os mais fortes vão lutar para ganhar. Todo mal vai perder, explodindo tudo, somos o conjunto que irá te proteger no final. Meu coração desperta a chama do meu ser, a força que me conduz. Batalha colossal, os ventos cortantes saem de meus golpes, só fúria vai restar, como um tornado sem fim. Esse é o poder total, estamos nessa luta protegendo sonhos. Nós vamos triunfar com o nosso orgulho, nunca fraquejamos, nada nos fará desistir. Então, vou fazer algo muito mais sério. Não exagere. Na verdade, não foram provas. Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes. Então vou fazer algo muito mais sério. Olha, você não precisa mais continuar com essa bobagem. Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes. Então vou fazer algo muito mais sério. Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Então vou fazer algo muito mais sério. Lamento informar que eu sou capaz de derrotá-lo. Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Bom, todas as lutas deveriam ser assim. Por alguns minutos eu confiei, mas na próxima vez não vai ser assim. Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Então vou fazer algo muito mais sério. Então vamos lutar onde sou mais ágil? Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Bom, todas as lutas deveriam ser assim. Desculpe, mas eu não acredito. Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes. Não. Todas as lutas deveriam ser assim. Não sou tão gentil como o Goku. Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Desculpe, mas eu não acredito. Bom, como diz o ditado, o cachorro que late não morde. Deve ter sentido o gosto da vitória por alguns segundos. Acho que exagerei na dose. É, eu também acho. Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes. Então vou fazer algo muito mais sério. Assim que deve ser. Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes. Então, a partir de agora, vamos nos divertir muito, até morrer! Estava tentando me enganar, não é? Não é? Então vou fazer algo muito mais sério. Então, a partir de agora, vamos nos divertir muito, até morrer! Eu não tenho a menor intenção de destruir a Terra com meus poderes.